Então, bora lá, vamos descer aqui. Vamos atrás do vestido preto ali das coisas. Eu nessas escadas aqui eu costumo me suicidar. Então. Ah, mas eu não. Cliquei no Stargazer, calma aí. Vamos lá, vamos voltar aqui no Stargazer, cara. Porque senão fica brabo, né? A gente só com uma cápsula ali de poderzinho. De Energon. Vamos descer rápido. Pronto. A gente vai pelos esgotos. Ó, aqui, ó. Eu aqui eu costumo me suicidar, cara. Ó, tem um lá, ó. Tem um aqui. Um monte de bicho aí pendurado, cara. Caído. Pronto, não tem mais nada pendurado. Caiu tudo. Tem aqui mais uma parada aqui. Tem um carinha caído ali. E pelo jeito a gente tem que cair aqui, né? Dá pra cair aqui? Dá mesmo, ó. Mas vamos ver o que tem aqui. Lua crescente. Cara, como tá dropando. Aí tem uma... Aqui dá pra dropar essa lua crescente, né? Pelo jeito. Pra upar o machado. Quer dizer, até acerta um nível, né? Porque agora ele precisa de uma lua grandona. Opa, a gente saiu aqui, cara. Olha lá, meu! Que isso? Isso! Venha, venha! Que isso? Tô levando uma sova pra essa moça! Tá louco! A moça me arrepiou ali, cara! Quer dizer, meia moça, né? Porque não tinha cabeça, não tinha... Pegar essa aqui já de jeito. Suga ela. Caraca. Foi só na intuição, cara. Eu ainda quero me jogar lá daquele... do esgoto, lá pra baixo. Pra ver o que acontece. Eu vi que ali tem coisa, cara. Mas também vi que aqui tem uma porta. Que a gente pode abrir por Stargazer lá, ó. Quem deu a volta. Mais uma lua crescente, cara. Nada aqui. Cara, eu gosto de jogar esses jogos Soul-like, cara. Que tipo... É Soul, cara. É diferenciado o jogo, cara. E tá bem feitinho, cara, esse Lies of P. Eu comprei Elden Ring e até hoje eu não joguei, cara. Eu vou fazer a gameplay e vou trazer. Vai ser em 300 episódios, né? Mas trago. O cara lá, ó. Tem um... Vai tomar no teu. É, essa aqui é só desviar, né? Não tem muito o que fazer. Eu vi que você tá aqui, ó. Ah, mas eu vou te pegar, rapaz. Vem aqui. O cara, cara, ele empala ali com a... Esqueci o nome daquela parte da arma da frente. Vamos lá, tem um maninho lá. Tem uma bola gigante lá. E a rua Isabelle.
Aqui, ó. Isso, rapaz. Acabou, né? Foi. Todos naniquinhos pra feta. Vamos ver o que tem aqui. Possivelmente uma arma, que geralmente é uma arma. Dessa vez é estrutura pesada arco, cara. O que, que é essa parada aqui? Nós temos essa resistência à corrosão. Não faz sentido pra mim aqui, cara. Já esse aqui, redução de taxa de dano físico. Esse faz sentido, cara. Isso aí. Pra cá não tem nada, né? Que a gente já deu aquela explosão. Não, tem aqui, ó. Ó, aqui, ó. Tava esquecendo aqui, cara. Ó lá. Ó, tava me atirando aqui. Então eu dei a volta. Beleza, não tem nada. Não dá pra fazer muita coisa, porque a gente já tá meio no talo da vida. Mas a moça tá aqui, ó. A moça do vestido, ó. Tá morto. Nossa, ela é casada com um títere. Cara meio mórbido. Tem aqui em cima. Tem nada. Ainda tem que buscar o uísque da moça lá, cara. O cara tá atirando fogo ali, ó. Mas é um vândalo, né? Vem aqui, seu vândalo. Vamos aqui por baixo pra ver o que, que tem. Ah, tem um portão pra gente abrir, ó. Mais uma lua e aqui a gente abre esse portão. Tá bom, abrimos mais um portãozinho. E esse portão tá onde, não? Jogar ele aqui. Ah, dá lá no começo que a gente sai do hotel. Tem a moça bêbada ali da janela chorando, me engano. Só matar aqui porque eu quero dar uma upadinha, cara. Continuar com a história. Que é pra cá que a gente tem que ir, ó. Opa! É muito doidão esse Pinóquio, cara! Bom, a gente for subir ali, viemos daqui. E aqui vai ter uma bola de fogo, cara. Eu já vi de longe essa bola de fogo. Olha lá. E tem um maluco lá, ó, jogando coisa. Ah, não. Sai. Tem melhor essa aqui, ó. Vem aqui.
Seria legal se o Sekiro tivesse uma coisa dessa. Se não me engano, o Sekiro não tem, cara. A gente puxar o cara. O braço é mais para as outras paradas. Por que que eu fui fazer isso, né? Eu sou um idiota. Só no Rebolation, Rebolation. Pronto, rebolamos. O cara vai jogar outra bola? Tá vendo um palhaço aí, cara. E sai fora. O cara tem um Super Mookie. E eu tô pegando fogo, vou morrer. Morremos, vamos ter que buscar o corpo. Vamos passar correndo, né? Bom, a gente tá aqui, a gente vai entregar aqui pro mano a sobre a esposa dele, né? Que ela morreu. Ó, mano, tua esposa já era, filho. Oi, Melody. Our marriage should have been filled. Sorry. Beleza. Eu sabia a verdade, sabia que ela me amava. I knew that she was... Maybe I'm crazy, though. Vamos mentir, né? Melody. She was my guardian. Even estamos jogando o jogo do Pinóquio, pô, você tem que mentir. Não é uma recompensa. Tomara que seja uma coisa legal. Remember. Uma aliança e triste, cara. Vamos ver esse equipamento aliança aí, pra que serve. Aqui não tem nada. Nada. Nada também, cara. O que que eu ganhei aqui, cara? Uma aliança. Então, beleza. Então pode usar, né? Tá certo. Vamos continuar adiante. Tá, e você? Serve mais pra nada? Não. Bom, agora só nos resta ir pra cá, né? Já chegamos arrepiando essa. Tem que pegar o corpo e matar o cara. É, onde que era mesmo? Ah, depois que a gente pega o jeito já era, bicho. Você acha que cai nesse truque aí? Te mato antes de você se explodir. Boa! Já era, você também, rapaz. Vou matar o maninho ali. O maninho lá, ó. Nosso corpinho tá lá, ó. Uma porta suspeita aqui, cara. Ah, é aquela porta que você explode. Já era, rapaz. Tem um maluco atirando fogo ali. Deixa ele atirar fogo. Ah, mas a gente tem que ir por aqui mesmo, né? Isso. Temos que vir por aqui porque sempre vai jogar uma bola lá, o maluco da bola gigante. Derrotamos esse. Vou fazer as coisas meio rápidas.
O cara tá me acertando ali, cara. Palhaço maluco, cara. Isso. Vamos limpar aqui, cara. Porque assim. Vamos catar tudo aqui conforme a gente vai pegando, a gente vai catando também, cara. Vamos palhar. Pro fogo, tá louco? Então essa parada vai até aqui. Deixa eu ver como que a gente pode. Ah, caraca, tô quase morrendo. Como que a gente vai detonar esse cara? Já era. Mas é o seguinte aqui, cara. Vamos voltar, cara. Que eu não quero perder esses meus bagulhinhos aqui. Pra poder upar, cara. Vamos voltar lá no hotel. A Rua Isabelle, cara. Então a gente vai lá pro hotel, cara. Vamos upar ali no hotel. E eu acho que a gente pegou também mais uma estrelinha. Será que dá pra arremessar coisa, cara? A gente podia tentar matar esse cara no arremesso, cara. O que tem pra arremessar nele aqui? Welcome to hotel. Não tenho nada pra arremessar aqui nessa porcaria, cara. O que essa massa faz? Ela enche HP? Essa aqui é pro braço legionário, né? Essa aqui é a engrenagem, cara, pra você arremessar pra chamar a atenção do inimigo. Não, a gente não quer chamar a atenção de ninguém, cara. No momento a gente não quer chamar a atenção de ninguém. Então deixa quieto aqui, a gente não vai melhorar nenhuma arma. Segunda tem o quê mesmo? Mas é o seguinte aqui, ó, vamos dar aquela upadinha porque tem esses bagulho que a gente pegou, cara. Eu acho que já dá, cara. I'll use my power. Eu falei até 40, então a gente vai até 40, cara. E agora a gente volta lá. Na Rua Isabelle, cara. Eu vou me suicidar. Vou cair no esgoto aqui, primeiro. Antes de ir lá naquele carinha. Porque eu tô curioso pra saber o que tem embaixo ali no esgoto.
Posso morrer. Vou aproveitar que eu não tenho nada pra buscar. Que é aqui, ó. Lembra que tinha uma parada aqui, ó? Aqui, ó. Vou cair aqui, ó, pra ver. vou cair. Não sei o que tem, mas a gente cai. Isso. Eu sabia que eu não ia morrer se caísse. Pô, caiu na minha... Ó, se você tiver um certo level, cara, aqui é um bom lugar pra você fazer uma rushzinha aqui, ó, de upaca. Não são tão difíceis, você ganha um certo ergo aí, cara, pra upar. Olha só onde a gente saiu, cara. Que isso, cara? Como é que a gente saiu? Vem que tem que derrotar você, né? Ah, ele tem um bracinho biônico. Tentar quebrar a postura dele. Mas pra se matar, né, cara? Já era. Mesmo com a postura quebrada, ainda ele tá vivo. A escada vai pra onde? Isso aqui vai pra onde? Ah, tinha um baú, lógico. Tem que ter um baúzinho, né? Isso. Sabia que tinha alguma coisa escondida ali, cara. Ó, um quartzo. Maravilha. Ah, pô, a gente nem foi, né? Ali upar os Orcon Speed dele. E a gente sai aqui, né? Lá na hora que a gente matou a mulherzinha. Pronto, exploramos aqui praticamente toda essa região. Pegamos bastante item. Aí, ó. Saímos ao cube. Pegamos tudo. Então a gente pode voltar pro mais recente. Porque não faz sentido a gente voltar a pezão, né? Então. Não faz sentido. E a gente vem por aqui agora, passar meio correndo, cara. A mulherada aí vai correr atrás de mim, não tô afim de nenhuma de vocês. Não estou afim de vocês. Sai fora. Do fogo ali, a gente vai pegar aquele ali. Meu, lá vem a bola.
aqui e vamos pegar aquele ali. Agora a gente tem que pegar aquele cara de trás lá também. Caraca! Mira! Olha, o cara vai vir girando. Vai dar um. Vamos fazer com calma, né, cara? Tô sem vida aqui já. Aqui tem uma brecha, cara. Já era. É mais ou menos isso. Vai ser com calma esse cara. Ele é um carinha chato, cara. Vamos tentar lá, cara. É um joguinho soul, né? Então a gente tenta. Vamos passar correndo e volta por todo mundo. Todos os bosses, cara, eles sempre têm um segredo, entendeu? O cara vai jogar ali, então... Tá, a grande bola. Parte para aquele ali. E a gente parte correndo. Sai correndo, deixa ele dar o ataque especial dele. É uma brecha, cara. Ah, ele dá barrigada. Ah, peguei na... Mas é burro.
Olha, tem um soco forte, cara. Já era, de volta, cara. Palhacinho dos infernos, cara. Odeio o palhaço. Ah, esse palhacinho, cara. O que faz com esse palhacinho? Primeiramente, passa correndo aqui, né? Cara, eu não sei se eu tenho um item de arremessar, mas eu acho que arremessar coisa nele é a melhor coisa, cara, a se fazer. Caraca, explodiu bem atrás de mim. Vou pegar esse pulando aqui. Pronto. Agora a gente tem que partir pra guerra, né? Cara, eu vou sair meio fora aqui, calma aí. Eu esqueci de fazer uma coisa que eu quero tentar, cara. Esse palhaço vai ter um final do mundo comigo, atrás de mim? Cara, ele vem até o final do mundo atrás de mim? Não, né? Ah, eu só quero tentar uma coisa, cara. O que que eu tenho de item de arremessar aqui? Nada? Arremessos, ó. Tem uma bomba aqui, cara. Tem essa parada aqui. Vou jogar essa bomba nele. E o palhaço lá. Vou experimentar, né? Eu nunca joguei nada em ninguém. O maninho tá ali, vamos pegar aquele ali primeiro. E aí a gente vai, vamos ver se vai dar. Olha lá. Fácil, cara. Ah, mas eu sou burro.
lógico que é indefensável o golpe do cara, né? O cabeça de abóbora. Então eu posso comprar uma daquela bomba e arremessar nele. Entendi, cara. E quem que dá pra comprar de quem essas paradas aqui, cara? Ah, ela tá resetando lá, ó, cara. Ah. Resetou, cara. Não vejo isso não, cara. Deixa eu me preparar melhor aqui, que eu acho que eu tô jogando mal, cara. Essa bomba aqui, célula de arremesso, uma bomba elétrica arremessa, causando dano elétrico na área de impacto. Tá, essa aqui, frasco de cobra, pra cá se arremessar, causando dano ácido. O que é essa parada aqui de chumbo? Pô, tem essa parada aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte aqui, cara. A gente vai colocar essa parada aqui, cara. Essa outra parada aqui. Vou arremessar uma outra coisa nele também, só de raiva. E vou utilizar um negócio aqui que você vai perceber já o que eu reparei, cara. Quer ver? Olha só o que eu reparei. Não sei se é viável fazer isso, mas eu reparei uma coisa nesse boss. Matar tudo de volta, né? Fazer aquela velha esquema aqui. Limpar a área. Atenção, vou sair correndo. Sai correndo, rapaz. Acho que você já entendeu, né? O palhaço vai vir, né? Ele vai fazer a minha volta e vai embora, cara. E nesse ir embora... Olha lá, tá vendo lá? Voltou. A gente sai correndo atrás dele, cara. Ah, ah. É.
pegar esse combo dele, cara. Cara, palhaço chato, cara. É, palhaço chato pra caramba. No momento que eu mais vejo ele vulnerável, cara. Solta tua correia aí, cara. Solta a correia, cara. Vai. Vem. Errei. Palhaço é meio maluco, cara. Ai, meu cu. Olha quanto tempo vou demorar pra matar esse boss. Ele é rápido, cara. Não é lento, não. Eu vou sair fora daqui, cara. Só vou acertar ele quando ele tiver com aquela parada lá, cara, vermelha. É, mas ele não tem espaço pra correr, né, cara? Vamos lá, mais uma vez. Mas eu acredito que o melhor jeito mesmo é esse, cara. Cara chato também, fuzilando de longe. Isso, beleza.
Vamos fazer o seguinte aqui, cara. Vou tirar essa aqui, cara. Agora nem coisa de fogo eu tenho mais, cara. Aferou-lhes nossa vida, cara. Nossa vida já tava ruim e piorou, cara. Agora vai ter que ser na mão mesmo pra derrotar ele. Voltar aqui, cara. Eu acho que ele só vem até aqui. Dá uma viradinha aqui, ó. Ó, ele vem até aqui só, cara. O limite do mapa também, só de raiva. Vai lá, vai lá. Vou te pegar pelas costas, vai. Você veio até aqui, cara. Você tá maluco, hein? O que eu tenho pra arremessar nesse cara aqui, cara? Esse aqui tá sendo chato pra mim, cara. Vamos arremessar essa porcaria aqui nele também. Aqui. Oh, esses arremessos são bons, hein? Quase, hein?
nervoso, cara, palhaço. Nervoso porque eu tô fazendo uma jogada não honesta com ele aqui, cara. Vou jogar esse fluido gigante aqui nele. Ah, mas eu tenho que ter mais alguma coisa pra jogar nele, cara. Bota aqui, rapaz. É, eu acho que eu vou morrer, cara. Mas a gente usa estratégia suja, cara. Ah, mas... Cara, é só um tantinho, cara. Comprar um monte de coisa de arremesso aqui, cara. É bem mais fácil derrotar esse aqui, cara. Vamos ver quem vende coisa de arremesso aqui, pera aí. Eu acho que o cara que vende coisa de arremesso é esse aqui, ó. Esse cara que tá na prefeitura, ele vende coisa de arremesso, cara. Quase certeza. Com certeza que ele vende umas paradas de arremesso aí. For your information. É, ó, ele vende sim, ó. Célula de arremesso, elétrica, lança descarga elétrica. Pra que serve essa parada aqui? Comprar um monte disso aqui. Ah, mas ele só tem três, né? Porra, cara, tá foda o negócio aqui, hein? Foda mesmo. 12 dessa parada aqui. Catalisador de fábula. Daí nós temos essa aqui. Vamos ver o que a gente tem aqui, cara. De volta lá, vamos fazer uma, tentar a última vez, cara. Vamos ver o que a gente consegue agora.
O cara tá brabo aqui, esse aqui. O cara é brabo. A gente tem esse aqui. Pera aí. Temos essa serrinha, né? Eu só posso carregar 3 dessas paradas, cara. Essa lanterna aqui eu vou tirar, cara. Essa corrente aqui não serviu pra nada, cara. Hoje a gente também. Cara, aquele cara de cima sempre me atinge. Posso utilizar as fábulas também, né, cara? Ah, acho que é melhor, hein? Porque a gente pode fazer o seguinte, cara. Aí temos esse aqui, daí temos o rebolo e nós temos esse aqui, né? Eu vou tirar esse rebolo de fogo, acho, cara. Vou tirar a bússola por enquanto. E daí a gente vai proteção de ferro. Essa parada aqui é consumível. Cadê a parada aqui? É um polo de purificação de tributo? Cadê a parada que me cura de que me dá fábula? Tem, eu não coloquei? Aqui, ó. Resistência de atributo, purificação. Vamos ver no que vai dar, né? Sei bem, né? Ele vem pra cá. Cara chato. Pegar o cara lá, cara. Pô, não tirei nada da vida dele. Thank you.
Vamos com calma, cara. Vamos com calma. Até fiquei concentrado aqui, cara. Foda, cara. Palhaço chato, cara. É, cara. Já elves, cara. O que tu vai fazer aqui, cara? O que a gente vai fazer? Não sei, cara. Não sei, sinceramente, não sei, cara. Isso aqui tem que derrotar ele. A gente não progride na história. Cara, ele tá mais dificinho do que um boss, cara. Ele tá mais dificinho que um boss. É um mini boss chato mesmo. Eu sou persistente, cara. Vai vir as paradas caindo aí. E a gente vai derrotar esses caras aqui, porque tem que derrotar, porque a gente precisa de... Sem ninguém atrapalhar a gente. Sei bem. Mal. Ó, essa daí é a brecha, cara. Que, tipo... Deixa eles voltarem. Aí, cara. Você com cuidado dá, cara. Se fizer com cuidado, acho que vai, cara. Na escada, cara. Melhor lugar. Aff, pego. Yeah.
pega, ele volta, cara. Parece que quanto mais dano ele... Tipo... Venha! Idiota, cara. Ui! Pensei, hein? Agora vai. Agora vai também. Só de raiva, cara. Só de raiva vai, cara. Tá pensando que eu sou quem, cara? Sou mais maluco do que você, cara. Só com essa risadinha. Eu dei o palhaço, cara. Não adianta. Agora eu chego aqui e morro pra esses aqui. Só pode, né? Olha lá. Vem aqui você primeiro. Daí o segundo é você, cara. Tem que ter o tempo certo, cara. Calma aí. Vou começar aqui, ó. Venha. Pronto, já é. Pronto, recuperou meu corpo também. Ah tá, tem uma parada que a gente pode pegar aqui, ó. É, as paradas de arremesso, cara. É boa, cara. É bom ter, cara. Acho que a gente pegou, né? Não, tá bem na bordinha aqui, ó. Talvez é o jeito mais fácil de matar ele, né? Mas eu fui desse jeitão aí mesmo. Jeitão meio ogro. Meio grotesco, cara. Jeito meio cavalo de ser. Portanto que deu certo. Vamos ver, não tem mais nada aqui, né? Então é só a gente progredir com a história, cara. Ali não tem nada. Um carro capotado. Tô no talo, um peido e eu morro. Isso aí é uma onda. Ué? Você vai nessa casa aqui? Aqui tem um portão, não tem? O que é essa parada aqui? É... Família... Homenagem feliz à nossa família, cara. Uma outra parada aqui pra pegar. Vamos usar outra parada lá do outro lado também, né? Descer aqui vai dar onde? Dá pra abrir esse portão? Não. Não dá. Uma família importante aí, cara. Mas aqui eu acho que... Pera aí. Deixa eu ver uma parada aqui, cara. Tem outro lado aqui pra ir, né? Dá na mesma. Isso, cara. Quase 10 horas pra tu finalizar o palhaço. Mais um Stargazer aí, ó. Vamos
E a gente não fez a missão só se tiver mais pra frente, né? A questão lá da mulher lá que tá querendo um trago.